A paz de Deus, irmãos, é com muita alegria, né, nessa segunda-feira, receber os nossos irmãos aqui nos visitando, o irmão Wagner, o irmão Wagner Sorocaba, o Felipe, o irmão Felipe, Felipão de Sorocaba também está aqui visitando nós, irmãozinho Luiz, o irmãozinho Luiz é filho do irmão, né? Isso. Filho do nosso irmão Felipão, o Luizinho, Pedro. E o irmãozinho Pedrinho, filho do irmão Wagner, que estão visitando nós hoje. É grande a nossa alegria, irmão, né, de receber os irmãos, né? E agora nós vamos ver se nós conseguimos acompanhar os irmãos aqui, o menino, né? Louvar a Deus. Vamos lá então, irmãos. Glória a Deus. Thank you.
Deus. Perdoa nós aí, pede perdão. Eu sei, nada, não vai.